Olá, tudo bem? Essa aqui é a muda da palmeira Washingtonia pilífera. Uma muda linda e maravilhosa. Nós temos aqui uma quantidade muito grande. São uma bacia, duas bacias, três bacias, quatro bacias, cinco bacias, seis bacias. São bastante palmeira que nós vamos, caso você tiver interesse, a gente já envia para você todas as quatro que tem aqui, tá vendo? Esse aqui é o Washington, palmeira Washingtonia pilífera.